E aí, pessoal, tudo bem? Olha que vista maravilhosa. Estamos aqui, ó, bem em frente ao Castelo da Cinderela, aqui no Magic Kingdom, em Walt Disney World, para fazer um convite especial para você. Você que está querendo vir para a Disney com todo conforto, com tranquilidade, para viver dias super mágicos, a T4T está aqui para te ajudar com tudo isso. Tá bom? Você, seguidor do Fanático Vascaíno, tem um desconto exclusivo. Manda mensagem para a gente no arroba T4T Orlando, que a gente vai te ajudar a ter a viagem dos sonhos. Fala aí, fanático vascaíno! Fanática vascaína, bom encontrar você aqui no nosso canal. Deixa eu ver como é que tá aqui só o áudio rapidinho. Bom, coisa linda. Vambora, vamos embora, vamos para cima. Porque hoje é sabadão e tem notícia, claro. Chega deixando o seu like que é super importante pro nosso canal. Dá aquela moral. O Vasco vai superar tudo. Márcio Murilo, estamos juntos, boa noite. O Grêmio foi campeão gaúcho, verdade. Vai ser o nosso primeiro adversário, Pedro. Eu estava vendo o jogo. Aliás, por dois motivos. Porque o Grêmio é nosso adversário e o que estava jogando pelo Juventude. Olha. Segundo jogo que eu vejo dele, boa noite, Cláudio, boa noite a todos. Não afirmaria isso com todas as letras, eu sou a lenda, mas eu não dei sorte. Eu não dei sorte, eu ainda não vi um jogo bom, né? Vambora! Cadê o Pix? Aumenta esse Pix aí, Azevedo! Como assim? Ainda nem, ainda nem falei do Pix, calma! Tamo junto, Ricardo Abreu! Tamo junto, meu irmão! Boa noite! É Vasco, independente dependente de qualquer coisa, é isso! Tem sorteio hoje? Não é sorteio! Hoje tem, o que vocês já estão acostumados, que os três maiores Pix, a nossa live hoje vai até 8h30, hein? No máximo, subo 15 minutinhos... De, de prorrogação, de acréscimo, e às 9h45 a gente encerra hoje a nossa live. Mas os três maiores vão ganhar as camisas do Vascão da Gama. Boa noite a todos, vai chegando, vai chegando. Vou trazer somente o argentino, nada de Kaique e Marlon. Eu gosto mais de todos, eu gosto mais realmente do Emmanuel Martinez. Parabéns ao Ceará, campeão estadual. Exatamente, parabéns ao Ceará, parabéns ao esporte. Parabéns ao Grêmio, parabéns a todos. Ué, mas o patrocínio já não estava fechado, então vamos conversar sobre isso, Roberto. Esse vai ser um dos temas nossos aqui da nossa live. Deixa eu só já colocar aqui, e acho importante só atualizar a nossa planilha, porque a gente já... Já já vou botar na tela aqui a galera que vai mandando o Pix para o nosso canal para poder os três maiores ganharem as camisas do Vasco. Mas olha só, gente. Boa noite, Xará! Boa noite! Desses três eu preferia o Marlon Freitas do Botafogo. Eu preferia o Manuel Martins, sabia? E acho que o Marlon Freitas não será lançado assim. Boa noite, Sônia! O Kaique não vale a pedida, hein? Tem que ser inteligente. Não contrata, usa base. Isso! Vamos começar a falar do, do nosso patrocínio? Tenho conversado com algumas pessoas ligadas à diretoria da SAF do Vasco e em todas as áreas, né? Eu procuro abordar em várias áreas. O, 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 Jane, só um, um parênteses aqui. Já me diga se você já recebeu, porque eu acho que era até segunda ou terça a entrega para você. Mas confirma para mim se você já recebeu aí também a sua camisa. Tomando minha... Ai, comendo hambúrguer, assistindo ao Fanático Vascaíno. Olha, Nelson... Vou falar aqui do nosso patrocínio, né? Do patrocínio da camisa, do patrocinador Master. Mas antes, Delira sempre me cobra isso. Semana que vem, na quarta-feira... Quarta, não, terça-feira a gente já vai ter novidade sobre o nosso bolão, hein? Então, olha, galera, o nosso bolão vem aí com prêmios fantásticos, camisas licenciadas do Vasco para todo mês quem vencer. É, o que for o vencedor do mês. É, camisa oficial no final, enfim... Tem premiação para os cinco primeiros. Tudo isso, já a partir de terça-feira, eu mando para vocês. E tem Correio, que correr, porque são vagas limitadas e vai custar R$ reais Por que R$ Azevedo? dois reais por rodada. Você vai gastar R$ de uma única vez. Ganhou o um mês, camisa licenciada é sua. O Balbi, olha aí, o Delino já está empolgado. Bom... Vamos falar então 2 a 1 um hoje. Jogo treino, já quer falar sobre isso. Cleiton e Verret foram os autores dos gols. O primeiro tempo terminou 1x1. Um um. E o Verret, no início do segundo tempo, meteu o segundo gol. Nerd do bigode grosso, tamo junto. Olha o like aí, galera. Tamo junto, tá um. Ainda não atualizou, não, Fábio. Tá parada. Ah, desde o dia. Ah, isso é uma pena, hein? Alô, galera de São Paulo, de ser é Distribuição. Tem que levar, entregar, entregar. Estamos juntos. Marlon Freitas é melhor. Eu gosto mais do Emanuel Martini, sabia? Estou aguardando a chegada da minha. Já está no caminho. Opa, Fred, já está no caminho. Coisa linda, hein? Coisa linda. Estamos juntos. Gol do Bascão Cleiton e Verretti. Pô, desesperador 2x1. Por que desesperador? O América Mineiro é um time da Série A, como o Vasco da Gama, que está se preparando. Foi semifinalista do Campeonato Mineiro. Por que desesperador? Eu não sei, gente. Eu acho que a galera... É, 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 joga muito contra, torce contra também, sei lá. Boa noite, Ismael, boa noite, Andréa, boa noite. Boa noite, Fábio. Ouço você desde a rádio e na TV. É possível conseguir uma das camisas negras? Adoraria ter uma dessa, ou de Petrópolis. Denival, o que acontece agora é o seguinte... Ah, não, ele foi para a Série B, tá? Entendi. Foi rebaixado no último ano, perdão. É, mas é um clube que tem jogado a Série A, gente. Eu não sei por quê. Ah, pô, porque ganhou de só 2x1 um do, do, do América, eu fico preocupado. Eu fico, não, não são jogos que me preocupem. Olha, gente, para quem quiser a camisa, é, camisa negra, outra camisa, hoje os três maiores vão levar os três maiores Pix vão levar. Azevedo, sou de Juiz de Fora. Vejo seu canal, você é demais, obrigado. Então, mas só em relação ainda à questão do, do, do América, esse ano ele não vai jogar a Série A, mas ele vem jogando a Série A há quanto tempo, gente? Então, é um time que está acostumado a, ir, a jogar a Série A. Fortaleza hoje não venceu, o Ceará que está na Série B. E aí? Perdeu o título. Pô, Fortaleza é uma bosta. Não é. Eu acho que não pode ser. É, olha aí, ó. lembrando aqui o Ronaldinho Não pode ser um resultado Que vai indicar um trabalho Eu acho que o trabalho vai muito além Na minha avaliação Boa, Paulo Panese, meu amigo Eu acho que o um resultado Vai muito além né? O trabalho vai muito além De um resultado só Oi, Buda É o América vem jogando Série a mais do que o Vasco. Se você pegar, talvez, os últimos anos, né, você tem razão, realmente. Né? Lembrando que o Vasco hoje não teve nem paena nem Galdames. E faz muita diferença. Pô, Fábio, mas Fortaleza e Ceará é um clássico local, isso é diferente. Mas será que a gente não está detonando muito o nosso time, não? Eu acho que a gente detona muito o nosso time, sabia? Eu vejo o torcedor vascaíno. Claro que preocupado, perfeito, entendo e tal, mas eu vejo o torcedor vascaíno detonando demais o clube, o time, né? No caso, é, é, eu acho que. Deixa eu só botar aqui, fixar aqui nos comentários o Pix do canal, mas eu acho que a gente joga muito contra. Não que não seja uma realidade o time hoje, não ser aquilo que nós esperávamos, mas, na boa, gente. Será que nós estamos muito atrás de outros assim? Sei, Se a gente fizer uma. uma... Uma conta rápida aqui. Uma conta rápida. É, será que nós estamos atrás de quem? Vamos ver. Hoje, pegando Série A, vamos pegar a tabela da Série A do Campeonato Brasileiro. Série A do Campeonato Brasileiro. De quem nós estamos atrás? Vamos pegar assim? Vamos pegar? Vamos lá. Atlético Paranaense. A gente está muito atrás. Começar por ordem alfabética, tá? Muito atrás? Não sei, muito atrás, não sei. Não sei. É... do Rio somos o quarto. OK, Paulo, vamos, chegar lá. Então vamos lá. Eh é... Como é que é? Você tem que ter atenção, garotão, Fica tranquilo. É, em elenco, sim, concordo. Em elenco, sim. Mas se pegar o Botafogo comparando com a gente, o nosso elenco é pau a pau com o Botafogo. Botafogo com a gente é pau a pau. Mas vamos lá. Atlético Paranaense um pouco atrás. Atlético Goianiense não está atrás. Atlético Mineiro bem atrás. Bahia para mim, mesmo nível. Botafogo, pouco atrás. Corinthians, mesmo nível. Criciúma, à frente. Cruzeiro, mesmo nível, na minha avaliação. Cuiabá, pau a pau. Flamengo, Fluminense, bem atrás. Fortaleza, bem atrás. Grêmio, bem atrás. Internacional, atrás. Juventude, acima. Palmeiras, bem atrás. Bragantino, um pouco atrás porque eu vi contra o Botafogo o que aconteceu São Paulo atrás Vitória não sei a gente realmente está muito atrás dos outros a gente realmente está muito é isso que eu quero só olhar gente para a gente fazer uma comparação entendeu eu acho que assim é, nós estamos devendo nós precisamos melhorar. Fabrício Barney já fez a abertura aí do nosso Pix. Como sempre, é o, é o Pix da sorte que eu chamo, né? Fabrício Barney já manda aqui um centavo. Tá bom, tá valendo, porque os três maiores vão ganhar a camisa do Vascão aqui. E... O Botafogo tá superior ao Vasco, sério? Muito superior mesmo? Não, eu não falei que o Botafogo tá atrás. Não, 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 não. não. Você não entendeu. O Botafogo hoje é pau a pau com o Vasco. Pô, vamos fazer um vamos fazer um quem é quem? Quer fazer um quem é quem? Vou, vou só, vamos só dar um exemplo. Só dar um exemplo. O Botafogo não avançou. Por exemplo, o Botafogo não foi para a semifinal. Se vocês vão pegar resultado para servir de comparação... O banco do do, do, do do Botafogo é melhor? Vamos lá. Boa, boa boa lembrança. Pegar o banco do Botafogo no jogo com o Júnior Barranquilha, que eu estava lá, eu fiz no estádio Newton Santos. John é o goleiro reserva do Botafogo, comparando com o nosso goleiro reserva, o Qual é a diferença? Qual é a diferença? Está muito superior? Não, eu acho que é pau a pau. Vamos lá. Lateral direito, Rafael. O nosso é o Puma. Tem muita diferença? Volante, Danilo Barbosa. Aí é melhor do que o Zé Gabriel, que está na reserva, por exemplo. Concordo. Tietê, melhor do que o esforça. Não sei. O esforço ainda não é uma realidade no Brasil, mas ele vem como para o Brasil? Luiz Henrique, ok, não tem comparação no Banco do Vasco. Agora, meu irmão, pega pra frente. Bastos, Zagueiro, Maicon, Horras, são melhores que o Bastos. Cauê, jogador de meio campo, garoto da base, do mesmo nível dos que nós temos lá. Janderson, um bonde. Esse atacante, é o Cleito é melhor do que ele. Jefinho, melhor do que o Rossi, melhor do que o, do que o Adson, talvez do mesmo nível. Oscar Romero, não sei que Oscar Romero vem para o Brasil, que há muito tempo não joga em alto nível. Ah, mas já jogou. Aí, David. Então, assim, se, se eu estou falando de um jogador, é, o jogador do banco... É só analisar vamos lá não adianta o Flávio quando analisa ah então se é o Flávio não sou eu beleza então esquece então não sou eu não, não é comigo você tá errado bom era... é é acho que é isso né o Fred a galera tem saudade de ribamar escudeiro e tal gente é sério mesmo é sério mesmo que o horror é horroroso tá bom então tá bom. Então vamos, vamos seguir. Pô, Botafogo contratações, o Vasco ônibus. Ô Bruno, são coisas totalmente diferentes. Você está comparando o risco com o Francisco. Flávio, o Vasco vai dar trabalho para torcida. Tá bom, Arthur. Obrigado pelo seu superchat. Mas meu nome é Fábio, só para te avisar. O Oscar Romero é bagre. Não acha ele bagre. Não acha ele bagre. Mas quem é esse Oscar Romero que vem pro, pro Botafogo? Torcedor, a gente fica com a memória afetiva. Era igual o Rossi, oh, o Rossi, um baita jogador. E aí, que Rossi é esse? Fábio, a maioria está falando, você está errado. Não, olha só, não tem errado ou certo nessa história, o Paulo. Eu tenho a minha opinião e tenho a minha leitura de, de futebol, de quem, inclusive, acompanha o Botafogo. Eu tenho feito vários jogos do Botafogo. O banco do Botafogo tira três jogadores aí que eu falei: Danilo, Tietchan e Luiz Henrique. O restante é muito fraco. É muito fraco. O Vasco tem dois, três caminhões no banco. E lembrando que tem dois jogadores gravemente machucados: Paulinho e Jair. Então, assim, o que eu vejo aqui da força do Rio, Thiago, é o Botafogo se vocês gostam de olhar o resultado tá aí, não tenho que falar qual jogador do Vasco qual jogador do Vasco nome Lucas Piton, entendi e o nosso time atropelou o Botafogo então assim não adianta gente a gente só olhar ah, mas o Botafogo tá na, na, na Libertadores sim, mas foi um Botafogo do ano passado que levou esse Botafogo a Libertadores Rafael está dizendo assim, Fábio, gosto muito dos seus comentários, mas até agora o Vasco não disse é o que veio. O, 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 Rafael, concordo com você, estamos devendo e é um fato, mas concorda que nós vencemos o Fluminense, não goleamos, né, como disse o Delira, a arbitragem não deixou a gente ganhar aquele jogo. É, nós goleamos o Botafogo e nós jogamos muito bem contra o Flamengo. Acho que esse, esse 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 essa análise dos grandes todos nós concordamos mas por que que então fracassou contra os pequenos Vitor Pérez boa prova amanhã meu irmão arrebenta hein carioca não é parâmetro então Márcio como é que ele é parâmetro para determinar que o Vasco tá uma merda que esse time não presta ninguém presta e quando ganha não presta também. Olha aí o Sérgio, que me mandou a mensagem aqui, Sênima, eu vou te responder. Nossa carência é enorme, são anos de sofrimento. Temos que trilhar o um caminho para o futuro. Nosso maior rival fez algo parecido com Bandeira. Exatamente. E isso, inclusive, foi dito na entrevista, para quem não viu ainda a entrevista, com o Carlos Portinho, senador, relator da SAF. E ele disse exatamente isso. Eu acho que precisa trilhar. E é um caminho de três a quatro anos. Que tem de verdade sobre o fundo asiático e SAF é uma possibilidade perguntou o cinema aqui no meu no meu WhatsApp não tem nada não tem nada de verdade três lesões importantes fica desmotivador assistir claro mas qual é o time vamos lá qual é o time que perde três jogadores importantes três jogadores importantes e mantém o nível já parou para pensar? Então assim, eu acho que a gente tem que olhar o cenário como um todo. Pô, nós perdemos o Paulinho, cara. Pô, mas dá para a gente pensar que o Vasco está em que posição? É cedo, o Fabrício dizer oitavo, décimo, décimo segundo, rebaixado. Não dá para você falar, entendeu? Então eu acho que assim, Arthur quer de novo atenção. Toma aí, Arthur. Eu acho que a gente tem que olhar. É, não é que tenha times imbatíveis, Sidney. Eu ia até falar sobre isso. É, mas, assim, existem time, times melhores preparados do que o Vasco, sem dúvida nenhuma. Flamengo, Atlético Mineiro e Palmeiras, por exemplo. O Grêmio já está à frente do Vasco. Pô, mas existe bicho-papão, não dá pra ganhar. Não tem. Não, não, não é assim. A realidade é que o time do Vasco vai começar o brasileiro é o pior do que terminou o brasileiro do ano passado. Por quê? Porque perdeu Paulinho e Paier. Porra, concordo com você. Mas concorda comigo também que isso é uma fatalidade? Ninguém poderia prever isso, né? Quanto foi o jogo treino hoje? Pergunta Andrés Iniesta, que não é o próprio, é o homônimo. 2 a 1 um para o Vasco. 2 a 1 um para o Vasco. Gols de Cleiton e Verrete. Ponto ficar é em décimo terceiro, mas pode acontecer um milagre. O futebol é uma caixinha de surpresas. Então, mas não é só isso, Ricardo, que eu, que eu defendo. Não é caixinha de surpresa e tal, futebol 11 contra 11, não é isso. O time do, do Grêmio é excelente? Não é, mas é um time que já sabe o que fazer, porque o Renato está lá há muitos anos. Então já está encaixado. Tá? Agora, é, é um time que vem com moral, é um time que fez uma baita campanha no passado, mas que dependia de um cara, que era o Luizito Soares. Ah, hoje depende do Diego Costa? Nem tanto, mas tem um conjunto mais organizado. Pô, o Paulinho já irá virar o craques agora, depois de lesionado. Só lembrar o brasileiro de 2023, cansado de comer banco. Verdade. Bem lembrado também. Em vários momentos, os dois foram para o banco. Vindo os estaduais pelo Brasil tirei a conclusão que. Mesmo alguns grandes sendo campeões, mas não estão comendo essa bola toda, não. Então, Antônio Manuel, obrigado pelo seu super superchat. Você tem razão. Não tem ninguém sobrando nesse início de ano. Talvez eu tire o Flamengo dessa, dessa, dessa roda. Tá? Eu acho que, até pelo elenco que tem, aí tem elenco. Né? Ali você pode dizer que sai um, entra outro, o nível técnico não muda muito. Entendeu? Então, assim, eu acho que, que o Campeonato Brasileiro vai ter um nivelamento. De 15 times dos 20. Dois um pouco abaixo três ou quatro muito acima. Os outros 15 ali num bolo que vão se misturar. Entendeu? Então assim, quem é está que comendo a bola nesse início de temporada? Talvez o Flamengo. Nem o Fluminense, campeão da Libertadores, está comendo a bola. Eu não sei como é que vocês acompanham os times, tá? Eu fico à vontade para falar porque eu tenho feito jogos, tenho transmitido jogos, inclusive. Então eu vejo muito o Botafogo jogar, vejo o Fluminense, vejo o Flamengo. Eu tenho visto de perto, né, narrando esses jogos. Então na minha avaliação, o Botafogo não sobra, o Fluminense não sobra nesse início. Tá? Claro que tem muita coisa para acontecer, mas na minha avaliação não é um cenário desesperador do Vasco para iniciar o Campeonato Brasileiro. O que deixa o torcedor preocupado, e aí eu concordo plenamente, é ter perdido o Paier na véspera. Já tinha perdido Paulinho até o final do ano, praticamente, até outubro. Agora o Paier desanima. Azevedo, chegando agora, Pablo, abraço para as minhas pequenas Vascaínas, Ana Letícia e Elisa. Alô, Ana Letícia. Alô, Elisa. Um abraço. Tudo de bom. Um bom sábado para vocês, como papai. Azevedo, meu caro, o problema é que a SAF criou muitas expectativas. E apresentou o resultado pífio nas janelas. Isso desmotiva o torcedor. Esperava mais, Luciano. Concordo com você. Eu esperava mais. Eu esperava que o Vasco, nessa janela agora, por exemplo, trouxesse um, um, um número melhor de jogadores, uma qualidade melhor de jogadores. Mas, de novo. Acho que o Vasco tá num bolo lá. Atlético Mineiro, Flamengo Palmeiras sobe. Por fora o Inter. Não acho que o Inter por fora, não. Tem mais nome do que bola. Mais nome do que bola, por exemplo. Eric Pulgar, Eric Pulga do Ceará, não seria uma boa proponta? O moleque tá destruindo esse ano. Esse Eric só me lembra que é aquele que foi do Botafogo? É o mesmo? Boa noite, Cacá. Opa! Então vamos classificar para Libertadores 2025. Não estou falando isso. Gostaria que. Aliás, acho que o ano passado, acho que o ano passado era para o Vasco ter feito uma campanha e já chegar a uma sul-americana e jogar nesse ano e aí nesse ano com um upgrade fazer exatamente uma campanha melhor e chegar a uma Libertadores. Mas não foi assim. Fala, se tanto do Bahia Saf, do Everton e do Grupo City, e não mostrou nada especial, calma, é isso. Porque as coisas vão acontecer ainda. Ainda tem muita coisa para acontecer. O problema todo, e aí você tem toda a razão, Vitor, e o Luciano lembrou isso, é o que disse lá atrás a tal da falácia do senhor Josh Wander. Esse foi o enorme problema, porque criou na cabeça do torcedor a grande expectativa, porque ele prometeu. O Alexandre Matos chegou e não fez um trabalho bom? Não fez. Foi ruim? Foi ruim. Perdemos oportunidades? Perdemos oportunidades. Mas ele não é o único culpado. Ele não escolhe sozinho. Boa noite. Tirando as trágicas lesões dos três jogadores, o Vasco pode se surpreender, diz o Cristiano. Eu acho, cara, que o Vasco não é essa terra arrasada. Jogamos mal contra o Novo Iguaçu, como jogamos contra o, o, o Água Santa. Mas vamos fazer o contraponto. Vamos fazer o contraponto. Não jogamos bem os clássicos. Aí o que eu quero saber? Qual é a explicação para jogar bem o jogo grande e jogar mal o jogo pequeno? Michel Lopes, Fábio, eu trabalho em uma empresa americana. A burocracia e processo imenso realmente. Mas quando der liga, eu falo isso aqui, Michel, mas as pessoas acham que eu sou advogado, tem uns babacas que insinuam coisas. Mas é exatamente isso. Então, assim, é, no, no, na verdade. E Leonardo falou assim, ah, boa noite. Você foi quem apoiou a 777, você não te incomoda? Não. Tem a, o apoio da 777, o, o, meu amigo é, Leandro, nós não teríamos nenhum desses caras no time. Pae, Red, Paulo, ninguém, ninguém. Ia ser do nível de escudeiro, Ribamar, aqueles times de merda que nós tivemos lá atrás. Pô, oh, mano, o Martins que É um jogador que ajudaria muito. Acho uma burrice deixar esse, essa posição passar. Mas então, não é questão de deixar passar, amigo. Vasco Ru. É... Tem Bahia na jogada, tem Fortaleza na jogada. Então, assim, não dá para dizer que vai deixar passar. Pode ser essa a explicação, Michel? Que o Vasco não consegue propor jogo? Pode ser. Mas contra o Botafogo a gente não propôs jogo, não? Contra o Fluminense nós não propusemos o jogo também? Eu acho o nosso elenco, Pablo, limitado. Elenco, o time não. Por que, que eu digo elenco? Porque machucou o Paê, não tem o um substituto. Verret sai, o Cleita é do mesmo tamanho? Não é. O desnível em algumas posições fundamentais é gigante. Entendeu? Então a gente tem que pensar bem em algumas situações. Vamos deixar os caras trabalharem, guardar, vamos chegar. Eu acho assim: o trabalho tá, tá, tá sendo feito. O meu vasto está uma vase, diz o Dr. Bruno Quintans. No planejamento era para estarmos autossustentáveis, estamos muito longe. Não, Bruno, deixa eu só fazer uma uma correção: o autossustentável é a partir de 2027, né? nós estamos em 2024 ainda. É, acho que não dá nem para falar nisso quando acabarem os aportes. Tem tanta coisa para acontecer até lá, gente. Tem tanta coisa, muita coisa. O Luciano Braga, que é Rubro Negro, está aqui com a gente. Fala assim, cara, sem o Pai fica difícil. Ele volta quando? Então, eu comecei com dois especialistas e feras é, no assunto: o doutor Claudinho de Luca que inclusive é especialista em cirurgia de joelho e foi médico do Vasco já há alguns anos. E ele me disse, Fábio, sem saber o grau que foi noticiado até pelo GE depois que eu falei com ele, que seria grau 1 normalmente é... esse tipo de lesão num grau 1, ele falou três quatro semanas, às vezes cinco grau 2, aí você faz 4 a seis semanas o grau 3 aí depende se... aí pode ser até cirúrgico, enfim, depende muito de que áreas tenham afetado também, mesma informação que eu trouxe o Fábio Marcelo, fisioterapeuta, o cara conhece demais do de futebol demais de futebol e trouxe a mesma leitura do esporte do Claudinho Deluca. Jadeilson, Fábio, manto lindo. Opa, coisa linda. Chegou? Coisa linda, hein? Torcida do Vasco reclama muito. Sem a SAF, hoje estaríamos especulando jogadores da Série C. Com certeza. O Eric, que hoje fez a final pelo Juventude, foi reforço do Vasco. Foi destaque no Campeonato Gaúcho. Tá? Foi reforço do Vasco. É, olha só, até aproveitando que você mandou aí, o, o, o Jadeilson, dizendo que a sua camisa chegou, eu pediria a todos que recebem, por favor, se puderem, posta nas redes sociais, marque o meu perfil para eu repostar, para a galera saber que recebe, além desse depoimento, que é super legal. E hoje, nós temos aqui, como estão. Ó, você está vendo aqui, ó? Três maiores Pix da nossa live vão ganhar três camisas do Vasco. A nossa live termina em uma hora, hein? 8h45, nem mais nem menos. E Abetano, Fábio, fecha ou não fecha? Ruim vai ser o laranja na camisa. Então, Fred, Abetano já negociou com o Vasco. Vamos entrar nesse assunto agora. A Betano, ah, a Betano negociou, a Sport da Sorte negociou, a Estrela Bet quase fechou. É, quem mais que eu sei que negociou? Essas três eu tenho certeza. E o Vasco está nesse momento, nesse momento, Pablo e amigos, negociando com duas empresas de Bet. E o que eu sei, e o que eu sei, que o Vasco está com elas bem adiantadas, essas negociações. E quer fechar essa semana exatamente para poder é, já estrear contra o Grêmio, vai bater 90 dias sem um patrocinador master. E aí o que, que vai acontecer, Doutor Williams? Exatamente. É, mas é difícil esse entendimento, não é fácil. É, e o, o patrocinador master sendo feito, conduzido pelo pelo Lúcio Barbosa, que é quem está negociando. Patrocinador Master do Vasco da Gama. Olha, só botar aqui que já chegou um pix aqui de Felipe Lobão, R$31,00. É, obrigado, Felipe. Já vou botar aqui na planilha. Então, assim, dois patrocínios estão, é, duas empresas Bet estão conversando com o Vasco. E o que eu sei, o que eu sei é que o Vasco tem é, na mesa propostas na casa de 30 milhões de reais. Aí alguém vai dizer assim, porra, Azevedo, é... é menos do que o Fluminense tem. Tá bom. É menos que o Fluminense tem. Perfeito. Mas olha a exposição que vai ter o Fluminense. Já está jogando a Libertadores. Ano que vem já está garantido, já está garantido é... no Mundial de Clubes da FIFA. Então, ao patrocinador, o Fluminense garante a SuperBET, que é o patrocinador. O campeão da Libertadores, Adib, garante garante que tem exposição internacional pelos dois anos. Por isso, a Superbet fechou por 52 milhões de reais com o Fluminense. Já estamos no dia 6 e o Vasco ainda não anunciou ninguém. Será que até o último dia da janela, de abril, dia 19... Pega alguma contratação, a situação do Coutinho. A 777 vai tentar a contratação. Vitor, cara, não existe nada. Não tem a menor chance do Felipe Coutinho voltar ao Brasil e jogar no Vasco. São coisas de, que se complementam. Dele voltar ao Brasil, não existe a menor chance. Se não existe a menor chance de voltar ao Brasil, o Vasco é uma consequência. É, joga onde o Vasco? Então não tem nada, não tem nada, nada, nada. Isso é delírio de alguém que resolveu inventar. Não tem absolutamente nada. Felipe Coutinho não tem nada. É... Olha, o Matheus Gilbert divulgou a escalação aqui. Ele que é do perfil Arena Cruz Maltina. Então vamos lá. Léo Jardim, João Vitor de lateral, Medel, Léo e Piton. Zé Gabriel, Esforça Adson na meia. David Cleiton Everhetti foi o time. Que começou a partida com o América Mineiro. Tá aí. Tá dado o recado aí. E eu já trouxe para vocês aí a informação do Matheus. Galera que tá mandando pix aqui, deixa eu já mostrar aqui na tela a nossa tabelinha. Eu gosto sempre de, de compartilhar com vocês. Já temos dois pix, tá? É... E aí a corrida já começa já já. Felipe Lobão, 31, e Fabrício Barney, um centavo. tá valendo. Fabio, a 777 não conseguiria um patrocínio master americano? Cara, não tem. Não tem. O que eu sei são duas empresas Bet. E normalmente as bets não são sediadas nos Estados Unidos, tá? Normalmente as bets são sediadas na Europa. Né? Romênia, como é o caso da Superbet. É... Ucrânia, Rússia, enfim. Lembrando que o Vasco não pode negociar com nenhuma empresa do mundo do capital russo, né? Por causa da guerra dos Estados Unidos e Rússia. Pô, os caras com mais de 200 milhões de uniforme, o futebol acabou mesmo. Que humilhação. Paulo Sérgio, o problema todo é que a nossa, o nosso uniforme hoje não está exposto como deve. E o substituto do Matos, tem novidade? Abraços, Thiago Rodrigues. Cara, o que eu sei é que a negociação com o português... Caramba, como é que é? Admar Lopes, não é isso? Isso, Admar Lopes. Está evoluindo. E o Vasco tá nessa nessa direção aí. Pelo que vi no Instagram do Vasco, o Michael foi bem. Aliás, é a propósito, tem uma entrevista exclusiva com ele para terça-feira. Terça-feira vamos fazer uma entrevista exclusiva com o Michael. Tá? Vamos botar aqui no ar na terça-feira uma entrevista, um bate-papo legal com ele. As outras posições da camisa, ombro, costas, vai ficar para pontual você tem informação de algo. Fred, o que eu sei é, o foco está no patrocinador master e também ter um segundo patrocínio, né, que é a parte das costas. E, então o Vasco vai buscar esses dois valores, que são os valores mais altos. E aí depois, com uma, uma camisa mais clean, mais limpa, ter ainda alguns patrocinadores de volume menor, porém que entregue também algo interessante para o Vasco. Será hoje é aniversário do nosso ídolo Giovani, que graças a Deus, graças a Deus está em casa, né? Jogava de terno, um dos maiores que eu vi jogar. Parabéns ao pequeno príncipe Giovani. O Jomar fala assim, boa noite, esse patrocínio de que ter bônus por meta, até para melhorar o bicho dos atletas. Jomar, então, a informação que eu tenho, que eu tenho, é exatamente essa. O patrocínio não é gigante, não é de 50 milhões, 45, como sonhava o Vasco. Porém, o que eu sei é que o Vasco terá um patrocínio que vai estar tá na faixa de 30 milhões de reais, com metas para alcançar valores mais altos. O Vasco chegou à Sul-Americana, chegou uma Libertadores. Isso é importante. Cara, e a capa, Azevedo? Eu falo para você sobre a capa. Um monte profissões mandou aqui. Ó. É... De professor deixa eu botar aqui, mandou dois reais, já botei aqui na nossa planilha é, então, a capa o Vasco segue negociando porque entende que precisa ter é, empresas maiores empresas maiores olha o Ranieri Lima mandou aqui um real, obrigado Ranieri tô botando aqui na planilha. Só lembrando o seguinte, gente: o é, pessoal é, fica assim, ah, vou mandar aqui, baixinho, que eu vou ganhar a camisa. Normalmente a camisa não é com valor pequenininho, não, mas a galera começa a devagar e tal, daqui a pouco sente que a pressão aumenta. Ó, Jerônimo dos Santos mandou aqui: R$10,00. Pronto. Ó, já vou botar aqui na tela para vocês aqui ó, a nossa planilha aqui enquanto a gente vai falando. Então a capa, a informação que eu tenho é exatamente essa: o Vasco provavelmente não vai ficar com a capa. É bem provável que não fique com a capa, busque um outro parceiro comercial e mas tem alguns detalhes, né? Por exemplo, o a capa ou o futuro parceiro comercial. Márcio Sara, grande Márcio, botar aqui Márcio, obrigado irmão. Ah, vou atualizar na hora para vocês aqui. Mandou 35 no Pix. É... Vai deixar o Vasco Participar do design, do lançamento da camisa, isso é fundamental. Hoje, hoje, a Acaba permite. Gazeta Fute, é você o Jerônimo? Diz para mim, se for o Jerônimo é isso. Vou mandar 200 para pegar o primeiro logo, hein? Roger, lembrando que é até o final da live, né? Então os três maiores ganham a camisa. e que mais aqui? Alguém me perguntou aqui... Não sei por que, do, o Dominique Lima. O Vascão tem 20 milhões de torcedores, só tem 3 milhões no Instagram. Vamos galera, seguir o nosso Vascão. Então, mas o Dominique, você tem razão em levantar. Ah, beleza, Gazeta. Tamo junto, irmão. Levantar isso, porque é o seguinte: as redes sociais de todos os clubes, elas não refletem o tamanho que mostram as pesquisas. Entendeu? Então tem muito isso. Pedro Vitor, atrasado mas presentes. Boa noite, família, direto de Porto Seguro na Bahia, tamo juntos. Azevedo, o que, vo... o que você falou das betas, os caras já colocaram o seu vídeo na internet. Não, olha só, tem um vídeo que circulou há alguns dias, algum vagabundo né, que fez isso. É... Ah, o Ronaldo está Ronald perguntando se é para membros ou. Tá todo mundo, gente. Mandou o valor. Eu estou jogando aqui na tela para vocês, a gente vai conversando, e os três maiores, inscrito, membro, não importa. Os três maiores ganham. Algum vagabundo fez o seguinte: pegou um vídeo meu antigo, um vídeo meu antigo, de dois anos, quando eu disse que o Vasco negociava com a Betano através da empresa do Júlio Brandt. Júlio Brandt foi quem intermediou, entendeu? É, então, não tinha como. Aí o cara pegou dizendo que. Eu tava dizendo que o Vasco estava fechando o cabetano. Algum vagabundo que quer usar uma fake news, né? Vamos lá. O esforço é titular absoluto e é agradado sempre que entrou. Então, eu acho que ele vai ser um cara muito utilizado pelo técnico Ramon Dias, tá? na minha avaliação. É... Zé Gabriel, Esforço e Adson, foi o meio-campo de hoje, por exemplo, né? no jogo-treino, vencido por. Ah! Já tá? Ah, entendi. Agora que eu entendi, agora que eu entendi. Perdão. Entendi, entendi agora que já pegaram. Ah, tá, entendi. Alguém falou assim, pô, já, já pegaram o teu corte aí e já jogaram. Tá. É porque eu achei que fosse um da Betano lá de trás que fizeram isso de maldade. Mas é isso, o Vasco Negocê tem duas empresas, que eu sei, eu não sei os nomes, tá? É, mas tem duas casas que, que negociam com o Vasco. Boa noite, Fábio. Torço pro Flamengo. O Pix é só pra camiseta do Vasco. É, meu amigo. O canal é do Vasco, mas muito obrigado por você estar aqui, meu irmão. Quando sai o balanço da SAF? Espero que agora dia. Dia 30, né? E aí vamos desmiuçar esse balanço aqui que vai ser importante. O Bruno Almeida, Bruno Guzmão, vamos botar assim: Bruno, mandou 40 e por enquanto é o líder do nosso Pix aqui. Os três maiores Pix vão ganhar camisas. Do Vasco Gama, até o final da live, tá, gente? É acumulativo. tá? Isso é importante. Eu sou sincero, estava bem feliz com A mas infelizmente o Vasco foi passar a ferrada. Querendo ou não, a torcida não tem tanta força como antes, na minha visão. A 777 queria um igual a Red Bull Bragantino. Posso discordar, Roja? Se me permite discordar, não vai ficar chateado comigo, mas eu discordo. E o tempo vai mostrar. A DB do ônibus do Vasco é alugado ou próprio? Cara, esse ônibus, se eu não estou equivocado, ele é uma. Foi uma a empresa que passou o Vasco. Eu não sei se ela, durante o tempo de contrato com o Vasco, se é em definitivo. Né? O Vasco hoje. Boa noite, Márcio. Mostrou, inclusive. Hoje não, ontem. Com a nova adesivação e tal. Ficou bem bonito, né? Olha, o Jadeilson Ferreira. Jadeilson é outra camisa. E tô sentindo que o que é mais uma camisa. Ele já mandou aqui sem zão, Jadeilson. Obrigado pelo carinho de todos. Jadeilson. Ferreira já recebeu uma camisa, quem sabe? Não chega nova aí. Aliás, a nova camisa do Vasco é, ela vai ser lançada. O Vasco estreia contra o Grêmio. Salvo se a capa conseguir não entregar a camisa, né? Mas ela será a novidade contra o Grêmio. É, é como data, isso que, eu, isso que eu queria confirmar. Eu não tenho essa informação. Quando é o final da live? 8h45 em ponto. Eu vou fechar 8h45 em ponto. É... Eu estava falando sobre perdão, a camisa e a estreia será contra o Grêmio e a venda já começa nas lojas. A 13, quem sabe? Se você ganhar aqui a camisa, já escolhe a preta. Assim que chegar, eu já pego e mando para você. Cada ano o Vasco passa, vai se apequenando. Discordo, Edson. Discordo. Não acho que o Vasco se é pequeno, não. Mas respeito, boa noite, Fábio. Boa noite, Romério que o Ramon Dias não um usa os jogadores da base. Boa pergunta, cara. Sabia que, eu, que é uma coisa que eu, que eu que eu tenho curiosidade de perguntar ao próprio, ou ao Emiliano, por exemplo, né? na coletiva que teve do Emiliano, tinha uma outra pergunta para fazer. Não, não dá para fazer duas, mas essa é, esse era um tema. Erro do Vasco foi querer rivalizar com o Flamengo e grande da televisão. Inimigos do Vasco são o Bragantino, Juventude América Mineiro. de ganho muito além, que representam e podem ter times mais fracos porque não tem pressão. Zé, você tem uma excelente dose de, de de razão nisso aí tem porque o Vasco lá atrás cometeu esse erro é verdade mas dá para corrigir consegue a vinho para mim please já deu Wilson tem que ver questão de tamanho isso ainda tem né porque normalmente a capa não repõe mais essa vinho né ela é linda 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 é, vamos Fábio a minha filha Cecília está te assistindo Cecília, um beijo para você, filha do grande Nelson Cruz. Um grande beijo para você. Saudações, vascaínas. Fabri... O Pedro Vitor mandou aqui 2,82. Vou botar aqui na tela. Pedro Vitor. 2,82. Pronto, vamos lá. Já bota aqui, já atualiza a nossa planilha. Três maiores por enquanto, Jade Wilson com 100, Bruno Guzmão com 40 e o Massara 35. Lembrando que é acumulativo, né? Você vai mandando Pix, eu vou atualizando na nossa planilha. É... Qual o Pix, Azevedo? O Pix que você quiser mandar. Mas esse é o Pix do canal que está fixado, inclusive, nos comentários aqui, meu garoto. Para ganhar a camisa do Vascão da Gama, hein? Os três maiores, os três maiores Pix vão receber a camisa do Vasco. Mandei o Pix pro cafezinho. Boa, tamo junto, irmão. Tamo junto, Pedrão. A sua audiência já fortalece para Carvalho. O erro foi botar SBT na camisa. Não foi só esse erro, não, Fred, mas é, esse foi mais um dos erros que o Vasco teve. Qual jogador que o Vasco contratou? Quer que eu lixe para você? Todos foram contratados ou novidade, você perguntando, Beto? Aí eu fiquei sem saber como é que era a tua pergunta. Boa noite, Fábio. Boa noite. O Vasco quer se comparar ao Flamengo, mas isso não tem como. O Flamengo arrumou a casa, tem uma torcida maior, os dirigentes são preparados para gerir uma empresa. Kroos, você tem razão, mas com o tamanho do Vasco, que é um gigante, o Vasco era para estar na situação muito melhor. Muito melhor. John Arias podia estar no Vasco? Podia. Mas só agora com recursos. Quando ele veio para o Fluminense, o Vasco não tinha recursos para isso. Percebe a diferença? Qual a marca de materiais está mais cotada, você sabe? Não tem Pablo. Eles estão ainda conversando. Agora o que eu sei é que as as marcas que estão conversando com o Vasco, o Vasco quer fechar até maio, para poder ter tempo, ter tempo de trabalhar a próxima coleção 2025. Tem alguma contratação recente? Ah, sim, sim. É então, isso que eu queria saber. Tá. Não teve ainda, a janela inclusive, Nesse momento não tem nenhuma contratação. É, manda um beijo pro meu filho, tem nove anos. A Joyce está pedindo o nome dele, é João Lucas. Ô, João Lucas, um beijo para você, para a mamãe Joyce, para toda a família que está acompanhando. O Eduardo disse o seguinte, cara, eu gosto muito do design da capa. Então, Eduardo, mas o design da capa passa muito pela participação do design do Vasco. E isso é levado em consideração quando vai se buscar no mercado uma nova empresa. Por quê? Essa nova empresa. Ela precisa dar essa liberdade para a, o Vasco fazer o seu design. Ó, o Marçara mandou aqui ó 15 reais, então acumulei ali, joguei, ó, já pulou para o segundo maior pix da live, tá com 50 agora. Marçara Pedrão, que eu incomodei hoje na madrugada sem querer, mandou um real e não vai fazer falta, não, né, Pedrão? Eu espero que não, não vai quebrar a firma por causa disso. Não gosto das camisas da Adidas nem da Nike cara sabe uma marca que eu adoro por exemplo a Puma mas ela renovou com Palmeiras e ao renovar com Palmeiras mantém uma exclusividade então assim só para que a gente possa entender é... Puma não vem Adidas não vem tá no Flamengo tá? é a Nike segundo eu sei ela quer a seleção quer ficar com as seleções o que quais as que restam Umbro por exemplo é que mais do mercado aqui? Só se vier alguém de fora. A Castori, que trabalha com algumas, algumas equipes que a é 777 atua, pode ser. É... Pô, vai para a Europa e pega a Joma. Beleza, ô, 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 Luiz. Isso também é um, é um, é um bate-papo interessante. Mas essas empresas, elas vão pegar fábricas aqui para fabricar o seu material? Elas já têm isso. Pô, de Adora. De Adora seria fantástico. Champions nunca mais, pelo amor de Deus. Pedrão já manda aqui uma pedrada. Já temos o Puma. Deixa quieto. Você tem razão. Pênalti. Mas será que elas têm hoje interesse ou um fôlego para assumir um Vasco? Um Vasco é muito grande, gente. A coleção Vasco é gigante. New Balance, que saiu do São Paulo, não. A New Balance não está no São Paulo? Peraí, deixa eu só. É New Balance. E, e eu não sei se ela pode pegar um outro clube no Brasil. Tem que ver isso, entendeu? Tem que ver isso. Eis. A Eis Valmir não faz camisa, né? De clube. Normalmente, a Asics, ela vai mais na linha do, do tênis. tão difícil. Under Armour, que você quis dizer, né, Pablo? Under Armour já teve no Brasil, mas não ficou. É que se a gente pegar normalmente, normalmente, as empresas são muito as mesmas, né? Não mudam muito, não mudam muito, né? Termina o raciocínio, pelo amor de Deus. Mas, ô, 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 Thales, não tem um raciocínio para terminar. A gente vai conversando, a gente vai batendo papo. Vocês vão mandando perguntas, eu vou interagindo com vocês. Então, tem muita coisa para a gente falar. De qualquer forma, o que eu posso dizer para vocês é... Adidas não viria. Adidas é Flamengo exclusiva. Puma não viria porque é, é Palmeiras exclusiva. Acho, acho, eu não tenho certeza, que a New Balance é exclusiva do São Paulo. É, Nike, os contratos estão em vigor, ok, mas não tem interesse em ter novos clubes e se enfocar em seleção. É... Quando eu digo que, Paulo Diniz inclusiva do, do Flamengo, porque no no Rio de Janeiro. BH, não sei como é que funciona, entendeu? Então, eu não sei. Castore, eu já ouvi muito sobre isso. Eu não, não ouvi de ninguém do Vasco, ouvi muita galera tentando fazer uma ligação, né? Então, assim, tem que esperar, mas que tá que tá negociando, tá. Pô, a Mizuno fez camisas bonitas para o Será que a Mizuno tem interesse fazer no Brasil? Legeia já, já teve também, já teve também esse papo, né? Vamos ver, vamos aguardar, gente. Fato é, fato é que o Vasco está no mercado. Ponto, ponto. Isso aí é um fato e a gente não não tem não tem conversa em relação a isso. Pô, sacanagem, pênalti. Hum, não vejo a pênalti voltando ao Vasco, não. Até porque teve uma, uma, uma dívida com a, com a pênalti lá atrás. Sacanagem de pagando pagar somente 600 mil por ano pro Vasco. Contrato mal feito. Contrato numa época que nós estávamos na merda, né? Então, vamos ver. A estava no Botafogo, por exemplo, né, Gustavo? Estava no Botafogo, seria legal. Já teve no Vasco, né? Ó, só para lembrar, tá na tela para vocês os três maiores piques da nossa live. Vão ganhar três camisas do Vasco. Então, quem quiser mandar aí, tá aí. Eu vou terminar a live hoje oito 8h45 em ponto. Em ponto. Não tem mais nem menos, tá? Então, os três maiores piques por enquanto estão aí. O Jade com 100. É, o Márcio Sara com 50 e o Bruno Guzmão com 40 o Jadeus falou assim, cara, a Lecoque Esportivo seria um sonho eu amo essa marca, ela esteve no Atlético Mineiro até o ano retrasado depois saiu né? e eu acho que ela não está mais no Brasil atuando no Brasil nesse cenário ou gostaria muito que fosse a Adidas que eu sei é que é uma exclusividade em termos de Rio de Janeiro para Flamengo enfim é, e o que mudou de lá para cá futebolisticamente? Continuamos jogando para não cair, diz o Edson. Será que nós realmente é, estamos jogando para não cair? Esse ano a gente vai entrar assim? Vocês acham mesmo? Vocês acham que a gente vai entrar para não cair? Pô, 777 tem que sair do Vasco. Você já imaginou, Robson e amigos? E se a 777 hoje sai do Vasco e toma todos os aportes feitos e passa a dívida para o Vasco, o Vasco Associativo não paga o primeiro boleto que chegar? Já pararam para pensar nisso? Só para fechar esse assunto, é capa, enfim, outras que, que a gente vem falando aqui, questão do design. O Vasco com a capa, por mais problemas que existam e existem vários problemas, o padrão, né, o modelo Vasco não é igual a outros modelos que a gente vê por aí, tá? Então é só para a gente pensar, só para a gente pensar, porque às vezes, só botar aqui o Jefferson Velber, às vezes a gente pega uma marca e ela faz um padrão para todo mundo, todo mundo tem a mesma camisa. A do Vasco não é assim, entendeu? Elas são lindas, eu concordo com você, Pablo, acho lindas as camisas do Vasco, realmente. Mas o problema todo é a entrega como a empresa demora para repor as camisas do Vasco da Gama. Terríveis, terríveis. Vem aí a camisa preta, a número um do Vasco. Estreia contra o Grêmio. Espero que tenha uma, uma boa entrega nas lojas. Porque, por exemplo, agora foi chegar uma reposição da camisa número dois camisa branca. A camisa negra repõe. A branca do Léo Jardim não repõe mais. Mas do ano passado, então, aquelas lindas não repõe mais. Enfim, só para gente pensar, né? O que levou o Vasco a ter o uniforme mais bonito do Brasil foi design, caimento e acabamento. E por que, que isso mudou? Por que, que isso mudou? Bom... Vamos falar um pouquinho mais aqui sobre o time, que hoje teve um jogo treino. Vitória do Vasco em cima do América Mineiro por 2 a 1 Gols do Clayton e do Verretti, para você que chegou agora. Perdão. É, o Ramon fez alguns testes, tá? Ele colocou o João Vitor de lateral direito. Estou deixando só na tela aí a, a, a nossa tabelinha. Né, a nossa planilha dos três maiores piques da live que vão ganhar, estão aqui na, na, abaixo, ó, a camisa do Vasco. Os três maiores levam a camisa do Vasco da Gama. E, ele testou o João Vitor na lateral direita, testou o Adson como meia, Cleiton e, e David abertos com Verrete centroavante. Tá? E eles jogaram juntos: Cleiton e Verrete. Inclusive, foram os autores dos gols: Gazeta Futi. Né? Jogou bem. não Pedrão, eu não posso te afirmar se ele jogou bem ou jogou mal. Ed... Perdão, Ednardo! Obrigado, Edinardo. Vou lançar aqui ó, na planilha. Edinardo, que é torcedor do Havaí, parceiro do nosso canal, também está aqui. Mandou 135. Quer ganhar a camisa do Vasco? Eu vou atualizar, passou a ser o maior Pix por enquanto da nossa live. Obrigado, Edinardo. E... Você sem noção, tá bom, Fernando. Obrigado. Isso é uma elogia? É uma crítica? Eu não sei. <laughs> é... Não deu, Pedrão e amigos, porque o Vasco fechou o treinamento, não teve transmissão, não teve nada. Não sei se jogou bem, se jogou mal. Eu... O que eu sei é. Dominique Lima, o seu nome é Magidalani? Sim, Fábio Azevedo Magidalani, sou eu. Prazer. O Fábio não mandou um abraço pro meu amigo Marcelo. Ô, Ranieri. Alô, Marcelo Porto, um abraço para você, meu garoto. Tamo juntos. É, então assim, a gente só sabe que a escalação que o Matheus Tec descobriu, não tinha nem apurado essa escalação foi Léo Jardim João Vitor é, Medel, Léo e Piton Zé Gabriel, Esforça Adson, Clayton David e Verret quem fez os gols? Clayton e Verret é isso que a gente sabe, jogou bem, jogou mal não sei Dominique Lima, mandou aqui 250 obrigado Dominique, já pegando a, a dianteira aí ó Dominique Lima mandou 250. Vou atualizar aqui, Dominique. Obrigado pelo carinho, meu irmão. Ó, até o final da live, os três maiores picks vão ganhar camisas do Vasta Gama. Pô, mas o Kleiton e o Verret jogando juntos são. Eles são lentos. Cara, eu vi um jogo. Concordo concordo com você. Tá aqui, Dominique, tá liderando por enquanto, meu amigo. Obrigado pelo carinho. Então, assim, obrigado, Geraldo. Eu, cara. Eu, eu dou atenção para todo mundo, até aqueles que estão carentes no sábado à noite, né? É, manda um abraço aí, Luciano. Tá mandando um abraço, um abraço, leilão fanático. Não, o Márcio, acho que você não entendeu. As pessoas mandam Pix para o nosso canal. Isso já é uma tradição. O que eu faço para retribuir? Os três maiores, e aí eu coloco na tela para que as pessoas saibam quem está mandando e o valor. Eu apresentei com camisa do Vasco, simples assim. E muitos, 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 muitos. muitos não tem condições, ou moram num local que não tem a, a, a loja do Vasco, não consegue comprar, e aí eu tenho a facilidade de morar no Rio de Janeiro, onde tem a, a maior quantidade de loja do Vasco, de comprar e mandar via, tentar o PHS faz o melhor envio para todo o Brasil. Fábio Ferreira, seja bem-vindo, meu Xará! Clube de membros. Aliás, temos que aumentar nosso clube de membros, hein? Eu vou trazer novidades em breve para o nosso clube de membros. Obrigado, Xará! Saudações Vascaínas, saudações Marcelo. O Sérgio Luiz Azevedo, deixa eu botar lá na planilha, mandou um real. Vamos botar na planilha o Sérgio Luiz. Sérgio Luiz, mandou um real. Vai todo mundo para nossa planilha, muito obrigado pelo carinho de todos. Está aí, ó. todo mundo que já mandou aí, eu faço questão de retribuir. É... O meio do Vasco sem Pai, essa é uma preocupação. Esforça, Cocão, Galdames, Adson, Verretti, David. O Cocão não jogou hoje. O Cocão não jogou hoje. Hoje quem jogou foi Zé Gabriel. Quando vão anunciar o diretor de futebol? Nesse momento o foco dos caras, Geraldo, está em anunciar o patrocinador Master. Saudações para você, gremista, campeão, heptacampeão estadual. Fiquei muito feliz, porque eu gosto demais do Grêmio, demais mesmo. Não só por ser casado com uma gremista, meu sogro é gremista, mas assim, cara, é minha coleção depois do Vasta Camisa que eu mais tenho do Grêmio. Parabéns, mas domingo esquece. Domingo é gol neles, no caso, em vocês. Depois eu começo a falar do Grêmio de novo. Jadeilson mandou mais 200 aqui. Cadê o Jadeilson? Jadeilson aqui, 200. Vou acrescentar que dei o Jadeilson, que passou a liderar a nossa live aqui dos Três Maiores Pix. Jadeus com 300, o Dominique Lima 250 e o Edinardo Luiz com 135. Obrigado a todos pelo carinho. E... Minha filha Luísa é Vascaína, manda um beijinho pra ela agora. Luísa, um beijo pra você, Pequena Vascaína, filha do Luciano Santana. Grande abraço pra todos. O Mário Coelho disse que o pai tá focado na recuperação três vezes por dia. É verdade, Joel. É verdade. Ele é um profissional acima. Cima. Geraldo, um casaca para você, meu garoto. Amanhã completamos 100 anos da resposta histórica, hein? Vou fazer um vídeo especial, amanhã aqui no nosso canal. Tem camisa do Corinthians aqui? Não, meu garoto, aqui é só do Vascão, mas fica com a gente, tamo juntos. Boa noite, meu amigo, te marquei lá no Instagram, a camisa chegou muito linda, só gratidão. Alon, que bom. Vou lá publicar essa, essa mensagem, acabar nossa live, vou lá no Instagram, vou marcar e vou republicar. Obrigado mesmo pelo seu carinho, meu irmão. Quase 100 dias sem um patrocinador Master De seis dias sem um executivo de futebol. Pô, essa 777 é uma... É, rapaz. Difícil, hein? É... Ah, olha aí. Fábio, eu moro na Alemanha. Se eu ganhar, que a camisa possa ir para Bahia, meu irmão. Com o maior prazer. Você vai me mandar os dados dele e nós vamos enviar. Com a Dental PHS fazendo o melhor envio para todo o Brasil. Vai chegar nas mãos do seu irmão se você for um dos três vencedores muito obrigado pelo seu carinho é, Alcir Lopes mandou aqui um real deixa eu botar aqui ó, Alcir Lopes na nossa planilha agradecendo a todos todo, todo mundo é importante deixou o like, comentou, compartilhou mandou o pix, não mandou tá vendo, todo mundo é importante que dia o Michael vai estrear Azevedo? então cara Vai estar no Pode Fantástico. Não sei quem que é o Pode Fantástico. Eu vou entrevistá-lo terça-feira. Vai rolar uma entrevista exclusiva com ele na próxima terça-feira. É, vai ter live dos 100 anos da Resposta à História. Eu podia chamar alguém do Museu do Vasco para falar sobre. Cara, amanhã não vai ter como, porque minha esposa chega de viagem e eu vou buscá-la no aeroporto. Eu não consigo fazer, mas vai ter um vídeo especial. Mas tem um vídeo aqui no nosso canal que vocês podem acessar também, que ele conta muito sobre essa história. Quando eu fiz o tour em São Januário, eu vou inclusive colocá-lo amanhã. Quando eu, eu, eu fizer o vídeo, eu, eu vou fazer questão de deixar na descrição do nosso vídeo esse vídeo, caso vocês não tenham assistido ainda, em que ele conta muito. Sobre a. Perdão. Sobre os camisas negras. E passeando exatamente por dentro de São Januário. Aí, Fábio, amanhã tem? Não, todo dia aqui, é todo tem, rapaz. Não tem conversa, marca dia, não, rapaz. Tamo junto, tá maluco? Ah, ah, desculpa, Fábio, como é que é a premiação? Ganha só o primeiro? Não, Dominic, ganha os três primeiros. Nesse momento, você tá vendo aí a planilha tá na tela. O Jade está em primeiro com 300 reais, você mandou 250 e o Edinardo Luiz 135. Até o final da live, a gente vai levando aqui, acumulando, quem vai mandando de novo e tal, dois, três pix, não importa, cinco, seis, quantos vocês mandarem, e aí os três primeiros ganham. Azevedo, parabéns, você é um gênio em entreter seus inscritos, tira o foco de uma empresa mau caráter, mal gerida, com times fracos e mal gerido, parabéns, Sei de onde você tira o da evolução com a 777. Douglas, eh, eu ser um gênio da, da, da comunicação, agradeço o seu elogio. Agora, a sua insinuação, o, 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 a sua ligação para para outro lado, aí é difícil né? bater papo assim, né? Quero ficar entre os 10, os 10 do Pix para pegar uma sul-americana. <laughs> Obrigado, meu irmão. Fábio, vou sair de Santa Catarina e levar meus três filhos na estreia do Vasco contra o Grêmio, primeira vez em São Januário. Será que vai estar lotado, Thales Gomes? Obrigado pelo seu super superchat. Garanto a você que estará lotado o estádio de São Januário. Minha família vai também toda, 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 toda para ver o jogo. Amigos, vai estar tá lotado. Vai estar tá lotado mesmo. Tamo junto. Curte seu canal, apesar de ser corintiano. Espero que o seu Vasco saia dessa situação. O Corinthians está indo para o mesmo caminho por causa da diretoria incompetente. E é uma marca gigante, cara, que não pode ir. Não pode ir mesmo. Azevedo, muito se fala de médio e longo prazo pela 777. Na sua visão, em quantos anos seria esse médio e longo prazo? 3, 4 anos, que é o que eu venho falando. E... Azevedo lucra com a 777. Você tem provas disso, Walter Luiz? Podemos conversar aqui ou no tribunal? Você escolhe. Boa noite, Azevedo. Boa noite, Argentino Bueno. Tamo junto, meu irmão. Estamos juntos, sempre com o fanático vascaíno também. E essas lesões me fizeram pensar que o pai Santana deve estar bravo com a gente. Não é, cara? Deixa eu mandar um abraço pro filhão do argentino Benício. Já chegou a sua camisa? Tá chegando, hein? Tá chegando pro grande Benício. Chegou, aliás, chegou a tua, né? Pô, é que eu, você ganhou tanta camisa aqui no canal, a gente nunca, já não lembro, mas do Benício eu acho que já chegou. Chegou na Páscoa. É, mosquito do Gás! Ô, oh, Gás! É, Espírito Santo mora no meu coração. Boa, meu garoto. Guarapari. Já chegou. Boa. Obrigado, Argentino. Tamo juntassos. É, ué! Vem de meia atacante para ajudar... Quem? Ah, quem vem de meia... Faltou o que ali, tá? Entendi. Quem vem de meia-atacante para ajudar o time? Preocupado com o elenco, mas bola para frente. Cara, Diogo, é uma, é uma cobrança que eu já faço aqui há um tempo, né? Nós precisamos de um meia-atacante, sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma. Né? É, então, assim, nós precisamos, ainda mais agora. Ainda mais agora. Patrícia, fazer o quê, né? Me esquece esse povo. É, mas eu já falava, em relação. oh, se o pai é machuca, se o pai é suspenso, tá aí, o pai tá machucado. Bom, Walter, então tá bom. Por que o Vasco não vai buscar o Vina? Ex-atlético daqui da confusão no clássico da Bahia? Ele tá no Ceará, o Vina ainda. É, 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 confesso que eu não sei, cara. Meu pai foi diretor de futebol de salão do Vasco, Antônio Coelho de Abril. Meu velho era brabo. Futebol de salão que está voltando. O Vasco, inclusive, vai jogar o, a, o Campeonato Brasileiro, tá? Só lembrando para a galera: faltando 22 minutos para nós terminarmos a nossa live, Alvina ah, vir na Arábia. Então esquece, não tem a menor possibilidade, né? É, os três maiores Pix da nossa live. Pix está fixado aqui nos comentários. Só você pegar, tá aí na tela também. Vão ganhar três camisas do Vasco. Jadeilson, por enquanto, lidera. O Dominique Lima, que não mora no Brasil, mora na Alemanha, mas já avisou que se ele ganhar, se ele for um dos três, vai mandar para o irmão que mora na Bahia. E o Edinardo Luiz, que é torcedor do Havaí, mas que era a camisa do Vascão da Gama. Os três maiores piques, por enquanto. Pintou mais um pique aqui de quem? Do Dominique Lima. Mandou mais 100. Então, já vou somar aqui o Dominique. Ó. Mais 100 aqui, pronto. Passa para 350, ele passa a ser o número um. Né? Lembrando que os três maiores ganham e escolhem qual é a camisa que eles querem ponto é, cara o, o Tiago eu vou botar o seu comentário no, no, na tela para fazer uma defesa cada um tem um dom o Dieguinho ele tem um dom ele é um cara que ele pode não ser um jornalista de formação mas ele tem um dom da comunicação não fale assim eu, eu assim confesso fico muito chateado tá gosto muito do trabalho que o Dieguinho faz ele é um batalhador, ele é um empreendedor. Gosto muito dele mesmo. Boa noite, Ader. Então assim, repense, repense, porque é... não filho? Não filho, espera o papai acabar a live aqui. Calma, calma. Agora não. Olha esse meu filho. Meu Deus. É... Viu, Kaique, hoje? Não é de todo ruim. Será que vem? Acredito que vamos passar um sufoco esse ano. O seu canal achou. É parabéns. Luiz, obrigado, meu amigo. Cara, eu não, eu não achei ele nada demais. Não achei ele nada demais. Ele é jornalista e não é jornalista de formação. Ele tem a matrícula de jornalista. Infelizmente, o nosso país, Douglas, você não sabe, talvez, aboliu a necessidade de ter um diploma para ser jornalista. Eu fiz. Eu fiz faculdade. Eu fiz quatro anos ter faculdade. Eu formei é, pela faculdade L. Alonso, inclusive eu dei aula. Então eu tenho a formação. Eu sou bacharel. Eu sou bacharel em comunicação social, pós-graduado em docência do ensino superior. Eu sou professor. Mas, infelizmente, alguns da justiça resolveram canetar e desobrigaram. A ter é, é, a necessidade de fazer faculdade. Enfim, mas ele tem, ele é muito bom. Tá? Eu acho o, o Dieguinho um cara muito bom, muito esforçado. Adoro o Juninho, o Juninho é jornalista, foi meu aluno, inclusive. Acho o Juninho do Machão da Gama fantástico também. Tá? É, são caras que eu gosto demais. O Edinardo Luiz mandou mais 165 reais. Vou botar aqui, ó, pulou para 300, até atualizou automaticamente. Obrigado, Edinardo, os três maiores por enquanto. Ele formou sim, eu desconheço, tá? É, se ele formou, ótimo. Porque quando ele tirou, ele não tinha formado. Vou até perguntar, mas não importa. Não importa. Ele tendo feito ou não, ele é um cara da comunicação. Ponto. Por isso que eu gosto muito dele. Não tô falando mal, não, cara. Estou dizendo que ele fica replicando notícias que a gente vê rodar o dia. De... Ah, mas aí, o, o, o Tiago, é um jeito de trabalhar. É um jeito de trabalhar. Tá. É um jeito de trabalhar, entendeu? É um jeito de trabalhar. Vamos acompanhar. Cara, tem espaço para todo mundo. Tem espaço para todo mundo. Deixa eu ver aqui. Pá, deixa eu voltar aqui. Que eu ia falar. Eu estava com um assunto engatilhado para falar. É... Dieguinho, temos, deixou. De, não sei o que, que talvez faltou. Ah, o, o André perguntou assim: explica essas camisas, por favor, são... André, então, para quem chegou agora e está na nossa live, temos quase mil pessoas aqui ao vivo. E... As pessoas mandam pix para o nosso canal. Contribuem, gostam do nosso trabalho, mano. O que, que eu tenho feito já de pelo menos dois meses para cá? Os três maiores pix da live não tem sorteio, por isso a tabela está no ar aí para vocês verem. Os três maiores ganham camisa do Vasco. Por exemplo, Dominique Lima já mandou acumulado 350 reais. Já dei o acumulado 300 e o Edinado 300 também. São os três maiores. Se acabar a live agora, os três ganham a camisa do Vasco. Qual é a camisa? Eles vão escolher. Pô, Fábio, eu quero a camisa negra, eu quero a camisa preta que vai lançar, eu quero a camisa branca que já lançou, eu quero a camisa de treino, de goleiro, sei lá. Tem que ter o tamanho, eu preciso das opções e nós enviamos para casa de quem ganhou. É isso. tá? Ah, eu desconhecia. Eu desconhecia que ele estava formado ótimo ótima informação Azevedo, fala sobre os benefícios do membro Almirante por favor falo para você meu amigo argentino Bueno aliás para todos que querem participar como membros do nosso canal vamos começar aqui para a gente poder entender os benefícios é, de quem é por exemplo Cruz Maltino que é o 499 que todo mundo pode virar hein? é muito legal mesmo hein vocês ajudam demais o canal que é o seguinte em toda Live quem é membro do nosso canal tem um selinho diferente, se destaca nos comentários, coloca emojis nas nossas, nos nossos comentários, e... tem também live semanal comigo, live só eu e os membros do canal, batemos papo, não vai para o ar. Cruz Maltino, o Almirante, que é a segunda categoria, tem todos os benefícios do Cruz Maltino e e tem um vídeo exclusivo toda semana que chega só para quem é, é só para quem é almirante. Quem é trem bala, que é a terceira categoria. Perdão, terceira categoria. Tem todos esses benefícios e mais. A cada 15 dias, participa do debate vascaíno, ou seja, entra ao vivo comigo aqui. Sempre três, quatro, cinco, enfim, tem uma galera que entra comigo aqui. E mais, todo mês aí rola um sorteio dentro do grupo, dentro do grupo dos Trembalas, né? Dos integrantes do Trembala, para um produto do da Gama. Fechado? Obrigado. Porra, Pedrosa. Pedrosa é um gigante também. O Elton Campos esquece. O Elton é monstro, monstro. Trabalhei com ele em várias coberturas. Hoje tenho o privilégio de a gente bater muito papo sobre o nosso Vascão da Gama também. É, o Edson Grossi está comemorando o título do Grêmio e ainda mandou para a gente aqui um, um, um pix. Muito obrigado, Edson. Obrigado mesmo, hein? Obrigado pela, pela moral e parabéns pelo título, heptacampeão gaúcho. Obrigado, Edson. Está na tela aí. Edson Grossi, obrigado, meu irmão. O que mais, gente? É... Ah, para quem chegou agora. Não. Não, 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 não. Olha só. Deixa eu... Vamos lá. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Se ele se formou, ótimo, e eu vou até confirmar isso com ele. E fico muito feliz. Mas ele tem o diploma ou ele tem o registro? São coisas diferentes. Se ele se formou, ele tem o diploma. Eu acho que ele não se formou, mas é achismo, não tenho certeza. Tá? É... De qualquer forma, é... ele. Ele é um cara faz um trabalho fantástico e ele está nas coletivas porque ele tem o um registro de jornalista e ele tem a carteira da associação nossa, que é a Associação de Cronistas Esportivos do Rio de Janeiro. Por isso que ele pode ir lá. Fechado? Tamo juntos. Azevedo, um ano atrás, cheguei no Fanat, pelo canal do Dieguinho. Coisa linda, tamo juntos. Fábio, ó, o Pix não chega no valor das camisas, mas é para te apoiar. Porra, Grossi, maravilha, irmão. Tá maluco? Moral elevada. O Ednardo mandou mais 75 aqui, Ednardo, que é a camisa do Vascão. Tô gostando de ver, Ednardo. Feliz, feliz. Ó, maior pix da live passou a ser o Ednardo. Lembrando que os três maiores pix levam a camisa do Vasta Gama. Os três maiores, tá? E eu vou fechar a live daqui a 13 minutos. Você é o melhor. Obrigado, Geraldo. Obrigado pela, pela deferência. Para de dar palco para esses caras. Ficam queimando os outros YouTube. Ah, não gosto não. Mas quando eu vejo que eu gosto da pessoa, eu faço questão de explicar. O não é um apurador de notícias, faz outro. Cara, mas cada um tem um tipo de, de, de jornalismo, de leitura, e vambora. Puxa, Delira, bem lembrado aqui: os sentimentos da família do, do Ziraldo, né? Que faleceu, menino maluquinho, aos 91 anos. Mas, cara, ele foi tão genial, tão genial, que o papai do céu falou assim: preciso reforçar o meu time. Deixa ele dormindo. Eu vou tirar ele da terra dormindo. Não vou fazer ele sofrer. Papai do céu é demais, né, cara? É impressionante. É, Diego faz o trabalho dele, mas perdeu muito devido à mudança de postura, passou da carteirada na galera. Aí não sei. Puxa aí eu, aí, eu não sei. Se fez isso eu vou puxar a orelha dele. Não pode, não pode. Obrigado, Carlos Obrigado. Fábio Ferreira, meu xará. Vasco precisa trazer recursos novos. Via aí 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 IPO, é isso? Acho que é isso. Tá, entendi. Redefine a participação da 777, da entidade Vasco, participação de instituições financeiras sócios minoritárias. Mas olha só, o IPO, entendi. O Vasco vai ao mercado, hein? O Vasco vai ao mercado. O Vasco tem 30%. E o Matias Gorras, hein? Alguma chance, Azevedo? Ele não tem, não tem sido opção do técnico Ramon Dias, hein? Não tem sido opção do técnico Ramon Dias nos treinamentos. Mas, cara, o campeonato brasileiro é longo. Oferta de ações, sim, sim. Por isso que eu estou dizendo, eu acho que o Vasco vai entrar nesse mercado com seus 30%, que ele pode mandar 10% para o mercado e ficar com 20%. Fábio, eu não entendo. Nosso Vascão não comprar um outro meio armador como o Paet. Eu acho que, como o Paier, é né, um jogador desse tamanho, desse, desse calibre, eu acredito que o Vasco não vá nesse momento ao mercado. Quem sabe na próxima janela. Agora, uma coisa é certa. Uma coisa é certa. O Vasco tinha que ter alguém, tinha que ter alguém para substituí-lo. Cara, eu acho que o, o Agüero o, o, o Pedrinho podia contribuir muito com o futebol. Eu acho. Matias Rojas é do Corinthians não, Matias Rojas está no no time do Messi. No time do Messi. Nem que traga o Bill, cara, mas tem que trazer alguém. Eu também acho. Também acho, tem que trazer alguém. Os nomes que estão no mercado podem ajudar muito o Vasco. Principalmente se for o Emiliano Martinez. Matias Rojas no Corinthians. Não, Matias Rojas... Gente, peraí. Eu estou falando bobagem aqui. É, é tanto jogador, mas o Matias Rojas foi jogar no time do Messi. No, no... Paraguai foi jogar... Ah, tá, porque ele está vinculado ainda ao, ao Corinthians. Tá, tem uma confusão, tem uma confusão. Ele ia para o Inter-Miami, tá. Ele pediu a rescisão, tá. Agora, agora eu entendi, tá, tá. Ainda tá? Cara, é o tipo do jogador que é... É, não foi, não, não. Sim, sim, agora eu, eu, eu lembrei dessa confusão. Mas é o tipo do jogador é, que não... Que não... É, que não vai... Imediatamente pro Vasco. O Vasco é precisa imediatamente, gente. O Vasco precisa imediatamente um jogador pra, pra, pra entrar. E não é o caso. Entendeu? Eu preferia o Michael Almedel. E achei interessante o na lateral. Então, aliás, o Michael vai ser o nosso convidado criatório Reino Verde. Terça-feira vamos fazer um bate-papo legal pra cacete com ele. Ó, Fábio, o Matias que recebeu o Corinthians ele quer ir pro Inter-Miami. Só não sei se vai esperar até o meio do ano. E essa é uma discussão que está tendo. É exatamente essa discussão que está tendo. Né? Então vamos ver como é que vai ficar esse final das contas aí. É, vamos pensar grande. Para ir ter 37, fim de carreira, vamos ser realistas. Eu penso como europeu, já vivo aqui há 25 anos. Então, Dominique, ótimo você falar isso. Dominique, vocês estão vendo aí na nossa tabela, é o segundo maior pix da nossa live. Que se ganhar a camisa do Vasco, ele falou que vai mandar para a Bahia para irmão dele. E. É... E aí algumas lesões não essa que foi uma fatalidade da questão do, do joelho, né? Mas algumas vão vir da idade de ter 37 anos, uma lesão muscular. Então por isso que deveria pensar em alguém para essa função. Então, tem vários nomes sendo ditos, alguns possíveis, outros não. Enfim, mas não acho que essa janela irá trazer esse nome para o Vasco, tá? Não vejo. A galera critica muito a 777, mas nós melhorou mil por cento. Claro que melhorou. Podia ser mais ágil? Podia. Mas melhorou pra cacete. Já tem chance de pintar o Coeldiar no Vasco? Não agora, Carlos. Meio do ano? É uma outra história. Outra história. Ó, estamos caminhando para a reta final. Faltam oito minutos para terminar a nossa live. Nossa tabela tá aqui, desse lado. Vocês estão vendo aí. É, e os três maiores picks vão ganhar camisas do Vasco. O Edinardo Luiz com 375, o Dominique Lima, direto da Alemanha, que vai mandar para a Bahia para o irmão, se ele for o vencedor. Já Deilson com 300, são os três maiores por enquanto, tá? Mas oito minutinhos para a gente fechar. Vamos fechar em ponto 845. Agora, se o Martínez não vier, vai ficar feio. Pablo, o Martínez tem interesse. Bahia. Fortaleza. E aí? Como é que faz? O Paulinho faz uma tremenda falta. Pra cacete. Pra cacete. Muita falta. É, não acho tão importante assim um cinco. Mas o Ramon insiste, cara. E agora? O Ramon quer porque quer um cinco. Ele só fala em um cinco. Pô, e quando começar a reforma em São Januário? Vamos jogar aonde? Que até lá esteja resolvido, Douglas, a questão do Maracanã. Porque nós precisamos. Nós precisamos muito. Fábio, Não dá para entender. Faz com dois ótimos laterais, aí vai um zagueiro como lateral. Explica isso. A minha leitura, Leonã, é que o Ramon não confia nos caras. Não confia nos caras. André não tem a menor chance menor chance menor chance tem negócio de esposa não tem zero chance zero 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 eu só não posso dizer com quem eu falei e olha posso falar uma coisa para vocês quando alguém publicar assim que falou com alguém da família dele mentira ninguém da família do Coutinho fala ninguém da família do Coutinho fala não falei com fulano ele falou mentira falou nada Falou absolutamente nada. Olha o Jadeilson aí, ó. já mandou cenzão aí, liderando o nosso Pix da Live. Obrigado, Jadeilson, meu amigo, meu irmão aí da Live. Cara, ninguém fala, ninguém fala, ninguém fala. E não tem a menor chance, menor chance, menor chance. Quem falar contra a SAF, eu não entendo, meus caras mascarinos. Querem sofrer de novo? Pensa um pouco. Mas é difícil pensar assim, Dominique, a galera... Vai no estômago, vai na, na politicagem, vai, não vai, cara, como deveria pensar mesmo, no bem. Porra, olha como é que as contratações estão aí, os nomes que o Vasco tem, estariam. Porra, será que o Ramon Dias estaria no, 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 no Vasco? O Compliance não permitiria essa dobradinha do Emiliano é, técnico e o Ramon coordenador. Tem chance de um fundo árabe? Não. Zero. Isso é mentira. Walter Luiz, é isso. Esquece esse negócio. Tem nada. Nada, nada, nada. Nada. Esquece. Esquece. Tem mesmo. Ó, pintou mais um pix aqui. Deixa eu ver. Dominique mandou mais 100 aqui. O Dominique já é da Alemanha. Dominique é a camisa pro irmão dele. Esquece. O Dominique vai garantir essa camisa pro irmão dele. Tem certeza. O irmão vai ficar feliz da vida. Eu não posso falar hoje. Mas na live de segunda-feira vou trazer algumas novidades importantes, importantes. Não só o bolão, que eu já falei para vocês, que vai ter do, do Campeonato Brasileiro aqui do Fanático Vascaíno, mas vem novidades aí. Camisa nova da temporada do Fanático Vascaíno e agasalho, hein? Porra! E boné! Puta! Eita aí, meu irmão! Aí. Vai ter Fanático Vascaíno espalhado pelo mundo! Pelo mundo! É... Que grandes contratações! Brigamos para não cair eliminado pelo Grande Novo Iguaçu. Edson, é, talvez, talvez você não, não esteja atento a isso, mas foi o time que, graças a Deus, reforçado, salvou a gente. Ponto. Tá? Agora, que jogou muito mal contra o Novo Iguaçu. Verdade. É verdade. Pô, o cara tá falando que é covardia, que o Dominique ganha em euro. Poxa. Mas ele está ajudando demais o canal e vai presentear o irmão. Ué. E vocês que ganham aqui em real podem fazer início de mês, podem ajudar o canal também e ganhar o presente do Vascão da Gama. Faltando três minutos para gente terminar a live, hein? Vamos fechar. Pô, Fábio, meio do ano é meio do ano. Eu não duvidaria. Vasco você confia em mim? Se você confia em mim, vai na minha. A chance é zero. Ou melhor, de zero a dez, de zero a dez, a chance é menos um. Só para você ter uma ideia de que não há chance. É isso que eu quero te dizer. O nada aqui, ó, mandou mais um aqui, oitenta, ó. Toma, seria o maior pix dessa live, que eu gosto do canal e torce para o Havaí. Obrigado, Ednardo. Obrigado, meu irmão. Obrigado pelo carinho de sempre. Continua não virar nem agora nem nunca mais. Pablo, eu não vou dizer para você que você está errado. Mas existe essa chance dele não jogar nunca mais no Brasil. Por N motivos. Por N motivos. ou oh, para o irmão Vascaíno mesmo. Eu já tenho as duas novas do Bascão, Dominique, tá vendo? Quer presentear o irmão e vai chegar com todo cuidado e carinho que a Dental pegar e envia para ele lá. Sendo realista, que esperar de reforço ainda para brasileirão? Para essa janela, Luciano, eu acho que uma, vai ser uma janela de um, no máximo, dois jogadores. E ponto final. E jogadores que falam assim, pô, é isso aí, é o que nós temos. Entendeu? Agora, no meio do ano, aí é uma outra conversa. Aí é uma outra conversa da minha avaliação, tá? Mas, uma camisa linda do Vascão, hein? Peixe Peró. A camisa do Vasco é linda, né, cara? Vamos ser realistas. Tomamos sufoco com dois times pequenos na Copa do Brasil no Carioca. Vamos ser realistas, Wilson Júnior. Amassamos o Botafogo, que está na Libertadores. Ganhamos do Fluminense, mas o Ato não deixou. E jogamos muito bem contra o Flamengo. Vamos ser realistas? Qual é a nossa realidade, afinal de contas? É isso. O, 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 olha só, isso é importante falar. O Felipe Coutinho nunca falou que voltaria. Essa promessa quem revelou foi o Souza, que era um combinado entre eles. Tá? Mas virou para pagar a dívida, lembrando a você que gastou mais de 200 milhões e não tem um time titular. Você acha o um time titular do Vasco ruim? Pode não ser o que nós queríamos, mas ele é ruim? Não dá para trazer o Figueiredo de volta não, pergunto Fred. Fred, dá dá. Mas o Ramon não quer. Tinha como trazer um jogador bom agora, mas o Ramon é cabeça dura. Ele cismou, né, cara? Cismou. Confie em você, mas é porque o futebol. Eu entendo o que você está falando, que ele é cíclico. Ah, esquece. Não tem a menor chance. Não tem a menor chance. Menor chance. Olha, 8h45, conforme nós combinamos. É. Nós vamos fechar aqui, só fechar aqui a nossa, 840, quando é 8h46, a mulher do Felipe Coutinho não quer vir. Valdeilso, não é só ela não, cara. Não é só ela não. Felipe Coutinho hoje tá 13, 14 anos já morando na Europa. Ele tem um pensamento totalmente europeu. O Dominique Lima que mora aqui que mora aqui, que tá aqui com a gente, pode confirmar, é outro pensamento, gente. Quem vai morar fora do país durante muito tempo acaba tendo um outro pensamento. Esquece, não quer voltar. Ver a violência, ver uma série de coisas que acontece no Brasil. Não volta, vem de férias e tal. Tem uma baita casa, e tal, mas não vem. Ó, é totalmente diferente. Quem mora lá fora e há muito tempo, Dominique, está há 25 anos. Esquece, Fábio. Ao invés de gastar assim igual o Vasco está gastando, é melhor pagar as vivas ativas do Vasco primeiro. Mas está pagando também, cara. Está pagando também. Pô, o pai é nascido na Europa e veio para o Brasil. Situação totalmente diferente, Karina. Sabe por quê? Ele estava descrendo do futebol, tinha acabado o futebol para ele, ia se aposentar, sair de cena, do nada. E aí o que ele resolveu fazer quando aparece? Pô, apareceu o Vasco. Aí ele foi estudar, foi ver e falou, cara, vou lá. Vou dar uma chance, que o futebol está me dando uma chance vou me dar essa chance. É isso, ó, um relato de um brasileiro que mora na Alemanha e que tá 25 anos fora. Simples assim. Gente, ó, fechamos os nossos pics é... aqui da nossa live, estão aqui os três maiores, ó. Agradecer a galera. Eu quero pedir a vocês o seguinte, olha, e é super importante, o, o Ednardo o Dominique e o Jadeilson, que foram os três maiores Pix da nossa live. Tá? E nós já fechamos. tá Quem quiser mandar, continuar mandando para o canal. Agradeço demais sempre. Mas é importante aos três. Né? O Jadeilson até já conhece, mas eu preciso do nome completo, endereço completo, TPF, telefone de contato... Tamanho das camisas, da camisa e modelo. Azevedo, mas por que isso tudo é necessário? É, deixa eu só falar um negócio aqui, Cláudio. Se você acha que o meu canal traz mentira, coloca um Z no traz, Porque se traz é de atrás. De trazer é, é do verbo é com Z, tá bom? Um abraço, viu como é que foi bom você vir aqui? Você até aprendeu a escrever, vai aprender da próxima vez. Vamos lá, por que, que é importante, gente? Vocês mandarem para mim aqui, ó, o, o Edinado o Dominique e o Jadeilson. Que quando nós enviamos para vocês, eu preciso saber assim: Ah, Fábio, eu quero a, a camisa preta nova, beleza? Vai chegar a previsão é chegar no fim de semana quando o time estreia contra o Grêmio. Se demorar um pouquinho mais, pode esperar. Posso? Legal. Então essa é a fácil. Demorando um pouquinho mais ou não, essa vai ser a que vai ser enviada para você. Ah, Fábio, eu queria então a branca. Me dá opções e me dá o tamanho. E por que, que eu preciso do CPF do telefone? Porque quando a gente envia pela transportadora, ela pede esses dados completos. Não adianta botar o meu telefone de contato, que aí liga lá, pô, vou entregar para o Jadeilson. Jadeilson, é você? Não, é o Fábio Azevedo. Ué, mas eu estou aqui para entregar, o se não está em casa. Um exemplo. Dominique vai mandar entregar na Bahia. Então, é importante que vocês mandem, por favor, com todas as informações. A galera que já está acostumada está acostumada a, a, a brincar, me manda por aí. Por e-mail, Azevedo? Boa pergunta, de Dinato. Sim, pelo mesmo e-mail do Pix, tá? É o mesmo e-mail do Pix, só você mandar. Ó. Manda todas as informações, tá? Para que a gente possa fazer o envio. No teu caso, o, o Dominique, me manda as informações do seu irmão. Tá? É, se quiser depois pegar, não tem pressa. Pode fazer aí segunda-feira, você me manda, zero problema. Caso você queira uma camisa que não seja a preta, que ainda vai chegar, a gente já vê logo essa semana para enviar. Pô, a branca, a branca acabou de chegar, a reposição. A preta, a negra também, tá? Então a gente tem também. Então manda pelo mesmo e-mail do Pix. Muito obrigado, Edinardo. Vocês estão vendo aí, ó, torcedor do Havaí. gosta do Vasco pra cacete. Ou vai presentear alguém, não sei também. Sempre, sempre, sempre sendo esse elo com vocês, torcedores vascaínos. Gente, só posso agradecer a vocês pelo carinho pela atenção aos vitoriosos dessa live, ao Jadeilson, perdão, ao Ednardo e ao Dominique Lima. Muito obrigado pelo carinho, obrigado a vocês pela audiência, estamos juntos, veio pelo cancelado, de verdade, sempre juntos lá também. Seu avô, ele está vivo, seu avô, Edinardo? Se tiver, é para ele a camisa que você vai mandar? Pô, queria saber essa história, se, é, se... Só para poder entender um pouquinho mais. É... Fico triste. Três zagueiros, três volantes, mas é o que é. Vou torcer para que o queime a, a O Ramon já, provou, já se provou valente. Toda sorte para ele e para nós. Vamos precisar muito, muito. É nós, Azevedo. É nós, Walter. Estamos juntos. Vasco venceu a América Mineiro, Sim, 2 a 1. Um. Os do Cleiton e do né Foram os gols marcados pelo Vasco da Gama. Amanhã, já convido a vocês. Teremos um vídeo especial sobre os camisas negras, que amanhã completa 100 anos da nossa resposta histórica. Vou produzir um vídeo especial para você, torcedor vascaíno, sobre é, os 100 anos da nossa resposta histórica. Salve, Luiz, direto de Brasília. Vamos juntos. Tamo junto, tamo junto. Boa noite. Boa noite a você, que já está até no um domingo aí, hein, Dominique, já está com a, com a um fuso horário. Gente, um grande abraço, pessoal de São João. Da Boa Vista, São Paulo. Pablo, um abraço, um abraço para a família, um grande domingo. Espero vocês aqui amanhã. E segunda-feira teremos é, uma live especial para semana da estreia no Campeonato Brasileiro, com muitas novidades aqui no nosso canal. Hein? Vem aí, olha, estamos com 500 pessoas aqui, já vou contar para vocês, se preparem. Porra, Azevedo, eu queria mandar para você um comentário sobre. A estreia do Vasco. Como é que eu faço para mandar esse comentário, para entrar num vídeo com você? Para rolar uma. Comentarista fanático. Vocês vão ser um comentarista fanático. Aguardem que eu vou trazer essa novidade para vocês. Um grande abraço, fiquem com Deus e até amanhã. Muito obrigado pelo carinho. Vocês nem esperavam essa live. E aqui no Sabadão à noite a gente se encontrou para bater papo. Resumão da nossa live: duas bets negociam com o Vasco. Não consegui descobrir os nomes. As duas Bet negociam com o Vasco e estão numa reta final. Vasco venceu o jogo treino por 2 a 1 o América Mineiro em São Januário. Gols de Cleiton e Verrete. Perfeito? É isso. PAE vai voltar contra o Grêmio. Infelizmente não. Pai para pelo menos quatro semanas, mas está fazendo tratamento intensivo. Para voltar o quanto antes. Aqui já está no Domingão, Fábio. 1h53 agora. Então, boa noite para você. Ah, ele faleceu 92 anos, mas fiz questão em pegar para ele em memória. o Edinado, que alegria, cara. Fico feliz em poder presentear você aí, a sua memória, o vovô, com certeza. Enfim, me manda então informações, a galera que ganhou aqui a, a, as camisas, por favor, o é, nome completo, por e-mail, tá? O endereço completo que vai ser enviado para vocês: CPF, o telefone de contato, tamanho da camisa tá e o modelo que vocês querem. Beleza? Vamos junto, gente. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção e estamos juntos sempre com vocês. Estamos juntos, Ricardo Abreu, estamos juntos a todos. Parabéns, parabéns a nós, Vascaínos, Jane, que desejamos o melhor para o nosso Vascão da Gama. Grande abraço e amanhã, hein? Não perca o nosso vídeo de 100 anos. Da resposta histórica. Vasco é para quem acredita e tem que ser contado. Tem que ser contado, Ricardo Abreu, fala sério e amigos dentro de uma sala de aula. Matéria, dentro da matéria de história. Contar como o Vasco venceu o racismo e peitou a sociedade aristocrata da época. É isso. Grande abraço para vocês, fiquem com Deus, uma boa noite e até amanhã. <music>